Depois os caras vêm na súmula lá, mano. Mas vai dar B.O. pra eles. Isso! Ligar aqui agora, hein? Vai dar hora. Se eu não me engano, eu estou aqui no banco. É. Esse javante é bom. Quer sentar assim? Não. Morgar com ele mexe caixa mesmo. Passou! Boa, boa, boa! Se estrava de mim, você faz gol, velho. Para aí, para aí, para aí! Pega aí, pega aí! Pô, não sei por que eu não devolvi a bola, mano. Caiu, a bola caiu aqui agora? É o goleiro, veio outro. Você não é o goleiro? O Tess que arrumou o goleiro pra eles. Era o Coisa, né? Era o grandão lá, né? Era o Cheirute. Cheiroso. Cadê o Cheiroso? Lá em Bandeira. Ah, tá. Vai jogar semana que vem lá, né, negão? Hã? Semana que vem você joga lá, né? O Luquinha vai lá passear, né, Luquinha? Luquinha 2022 é universidade ou não? 5 minutos chegou hoje. Ô, Luquinha. Luquinha tá bom. Ah, não vou arrumar. É porque ele não veio. Vocês são o cara da frega. Thiago, de novo. Nossa. Ele ficou bravo, Luquinha. Ficou bravo lá em cima, ó. O Luquinha ficou bravo. Por quê? Ficou no jogo, né? Que é modo vermelho, não, hein? Que é o. Tem a pilha. Foi falta ali, você viu? Boa, boa! Vem, Pablo, vem, Pablo, bora! Ô, Júlio, me dá que hora, caralho! Luizão, vem, Luizão! Vem, Luizão! Não tá aguentando pensando no número? Hã? Ei, Luna! Vai arrumar aquela faixa, né, mano? O time do Coco nem vai jogar, acho que ele com a faixa. Valeu! Aí, pega o. Aí, garoto, foi só. Tá sobrando um, hein? Aí! Boa! Esses dois times é de Mirassol. É. Esse maluco Baco fica onde ele é Mirassol? Tá? Tudo é espalhado os caras, o bairro. Gabriel! Espalhado. Para! Gabriel! Vem pra cá, tá olhando pra cá? Ô Léo! Só no cara! Ô Léo! Thiago, por dentro, tá sozinho aqui. Não era o seu, eu acho que era o Rafa. E é o pouso bom. Ó, Dani! Os caras falam assim, Baco vai ter uma briga da hora no campo uma vez. Hã? Tem uma briga da hora do Baco no campo lá em Mirassol uma vez. Valeu, Demir. Baco em Mirassol. Ô, Júlio. Ô, Júlio. O Daniel tá passando que da hora, tá? Tem dois, hein? Você vem aqui, Daniel. É pra ganhar, tem dois. Roda a bola! Ei, muda! Só passar, irmão. Ei! Boa! Obrigado, hein? Não, mano. É, que eu sei, isso não é isso. Rodar, pega a bola no pé dele ali já, vai curtindo ali, ó, vai curtindo meio ali, ó, no chão. Cara, esse é bom, né? Cara aqui, os caras lá. Esse jogo vai bater a 7 faltas rapidão, mano. Você tá vendo? O jogo é fraco.
Quer trocar aqui, ó, pro rato? Não vai, é isso. Pô, o jogo passado mesmo, você comprou de novo. Ah, comprou aí, tem. Não era esse daí não, semana passada, você não era esse aí não. Sim, não era não, era o Lontrinha. Era o Lontrinha, era o Lontrinha. Era o Lontrinha, era outro. Não, foi outro. Foi outro. E tava de mesário. Vocês perderam 2-1, não foi? Vocês perderam 2-1, não foi? Mas não é ele não. Não foi não. Jorra! Cuidado! Bola, só bola! Pera! O treino não foi expulso, não dá? Não? Hoje ele tá com a treina, não foi ele. É que expulsaram no banco hoje. Expulsaram no banco, vocês expulsaram? Ô, caçapa! É, fala, tem que ir pra ele pegar. Ó, Luquinho, tá vendo lá o que você tem que fazer, irmão? Você é o pivô, irmão. Pivô, o time do André lá da. Lá na quadra com o Bartolomeu. O Breno. Não, entendi não, tá louco. É, né? Que Breno? O nome do Breno? É. Olha os caras, eu mostro ele aqui. O Vegan falou que você aceita, mano. O Luquinha falou que você vai pra jogar pra eles. Eles fizeram a missão na CDL, perdeu pro Vitinho. Foi uma missão na CDL, perdeu pro Vitinho. Saiu o Vitinho lá. Aê, Thiago! Boa! Valeu, Thiago! Valeu! Vamos! Pouco! Perdeu pro Vitinho, pro Maico. Testa. Nossa, foi só 9 só? Né, Bustana? Vamos jogar, gente! Ei, Thiago, tem um de falta, só pode fazer 7. É, você abriu, eu vou rodar. Você encostou, tem que encostar. Já pode pular isso também, tem que encostar. Cavalo chão, bicho, só tem que ter um pouquinho. Pode encostar, não. Pode jogar. Errado. É de Rio Preto, pôs o pão? Corta! Ô, Júlio! É porque eles não conhecem os caras aqui, os caras de Mirassol, eles não conhecem.
Bateria dá aí, ou sei. Hã? Bateria dá? Dá, tá cheio. Ai, que sono. Deixa eu dar uma olhada no meu zap. Responder a Rose. Olha o caçapão, salvou nós, ó. Ô, Rafa, tá ali atrás, ó, onde tá os caras, mano. Tá ali onde tá os caras. Qualquer coisa, você tira a mangueira que os caras quebrou o registro, mas ela sai. Aí depois só encaixar, tá fácil. Qual? O que é, mano? Machucou, será? Ah, deve ter machucado. Vou fechar aqui depois, abre de novo, né, Fecha aí. Sabe o último jogo? Machucou, não sei se não passar.